meu nome é Eduardo Sareta, eu sou um dos diretores aqui da Galeria Choque Cultural. A Choque Cultural é uma plataforma que desde 2003, 2004 vem dando suporte para o desenvolvimento de trabalhos, carreiras de vários artistas. Primeiro de tudo, a gente escolheu o prédio. Então, depois de escolhido o prédio, foi pensado um artista que conseguiria resolver com maior impacto e dentro de uma linguagem que o pessoal da KLM gostasse bastante. Então, o Daniel Melin foi escolhido. Bom, eu sou o Daniel Melin, estou aqui na Luz, pintando o painel da Prestes Maia. Eu estudo bastante ilustração dos anos 50, que tem essa pegada meio de propaganda e tal. E aí eu tiro isso meio da propaganda e na hora que vai pra parede acaba criando um outro contexto, e isso traz um pouco de ironia. A inspiração pro painel, assim, eu trago um pouco do que é meu trabalho, que é essa brincadeira com os clichês, a questão da pop art. O lugar aqui já inspirou bastante. Eu colei aqui alguns dias para conhecer um pouco do espaço, conhecer um pouco do lugar em volta, assim. A técnica é a técnica do stencil, né? O que é o stencil? É um molde vazado recortado em papel. Para fazer esse desenho da mulher, foram usados 37 moldes, que aí, no geral, completa a figura dessa mina. Não tinha como eu chegar num painel dessa proporção e querer fazer uma coisa na hora, assim. Então teve toda uma pré-produção para a gente começar o trabalho. Correr atrás das tintas, de material, que material que precisa, autorização. E o meu ajudante, que é o Ricardo, que é um cara que sempre me acompanha nos trabalhos e a gente já se entende. E fora isso, teve o pessoal da Choque Cultural, no geral, assim, que vem dando uma força e vem ajudando para que esse trabalho seja realizado da melhor forma. E a gente já sabia que a KLM é uma empresa de cabeça bastante aberta, então eles toparam fazer uma parceria. Eu sou o Mark, sou o diretor da KLM Brasil. A identidade da KLM é bem ligada à cultura e identidade da Holanda. A Holanda é um país descolado, que gosta muito da arte moderna, do design. E então, quando a Choque Cultural fez essa proposta de trabalhar um painel aqui em São Paulo, nós tivemos a ideia que isso poderia ser muito legal, bacana, para a KLM Brasil. Sou Germa, do marketing da KLM. Esse projeto é uma continuação de uma parceria que começou em janeiro, quando a KLM levou 7 artistas da Choque Cultural para participarem de uma exposição em Basel, na Suíça, na Fundação Brasileia. Portanto, é uma continuação natural de uma parceria que começou há 6 meses. Agradece o pessoal lá em nome da KLM. Obrigado a todo mundo da Choque Cultural aí. Sem palavras, velho. A Choque Cultural tem uma preocupação grande em trabalhar um tipo de arte que seja acessível. Por mais que as pessoas olhem e vejam assim, um foco mais ligado à arte de rua, ou ao grafite, ou à tatuagem, ou à história em quadrinhos, ilustração, a nossa preocupação principal é tornar a arte acessível e possível na vida das pessoas normais. Eu sou a Silvia Levi, a diretora de marketing da KLM no Brasil. E essa iniciativa, ela é só uma primeira. A gente acha que nada impede que posteriormente a gente venha dar continuidade a ações desse tipo de intervenção no espaço urbano das cidades, porque a gente quer continuar inspirando a jornada das pessoas.